sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionary sway. For my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever want to be king? I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionary. Mas que vocês não sabem quais são, porque eles estão identificados com fotografias. Okay? Das fotografias, vocês vão ter que ir ter com as pessoas, perguntar, olha, sabe onde é isto? E a pessoa diz, ah, isso é não sei o quê. E vocês, tipo, ah, é a Universidade de Coimbra. E vocês, ok, então, e como é que eu vou para lá? E a pessoa diz, ah, isso é fácil, vai ali abaixo e apanha o 27. Está bem? E vocês vão lá e apanham o 27 e vão até onde a pessoa quiser. Ok? Portanto, é assim que vão chegar aos sítios. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes.
so that's fine by me. So wake me up when